Pessoal, Lucas, tá começando a subir. 190 quilos, Lucas. Testada para ver se realmente tem o peso. E aí? Quais pesos são? Se alguém quiser testar. É o peso, meu. Posição. E aí? 190 quilos, duas. Não é fácil. Tio, não levanta nem 90 gramas, né, tio? Mas tá. Luiz Meirelles. Idade, 190 Lucas? 190 quilos. 21 anos. Também Luiz Meirelles, 190 quilos. Meirelles. Vai. Uma pausa para botar o cinto.